alegria, animação, né? Tá chegando aí o carnaval, muita gente viaja, outros ficam aqui em Palmas, outros aproveitam, e aí chegando novidade também no carnaval de Palmas, contemplando aí principalmente a cultura gospel, não é isso? Mas esse baile já foi feita a abertura pela prefeitura, que abriu aí a programação do Carnaval da Paz. Confira. Há uma semana do carnaval, a programação oficial da Folia em Palmas já foi aberta. Nesse fim de semana, quem colocou o bloco na rua, ou melhor, no salão, foi a criançada. Vestidos de piratas, vampiros, princesas e super-heróis, eles fizeram a festa ao som das tradicionais marchinhas de carnaval. O primeiro baile municipal de carnaval divertiu não só as crianças, como os pais, e relembraram a tradição dos bailes de carnaval. Isso marca muito a infância. Eu me lembro que minha mãe, ela fazia questão de levar a gente para as matinês, e eu agradeço dela ter proporcionado isso na minha infância. E hoje eu quero proporcionar isso para os meus filhos. E aqui em Palmas, a gente precisa reconhecer que esse lado foi esquecido. E agora, falei, não posso deixar de ir. Então, tá de parabéns, é uma iniciativa que deve ser estimulada e reconhecida. Vestida a caráter, Catarina, com apenas 6 meses, já soube o que é brincar o carnaval. A gente pode trazer a criança, ela vai curtir, vai se divertir, tem bastante segurança ao redor aqui, o evento está bem organizado, então vale a pena.